nós temos um caminho para percorrer, nós vamos falar sobre isso. Ou seja, todos nós somos alma em desenvolvimento. Para você entender, quando você fala assim, ah, eu estou sentindo essa dor. Não. Você pode estar se identificando com essa dor, mas essa dor está no ego. Quando Jesus chegou no Monte das Oliveiras e disse assim, Pai, dá para você me livrar desse cálice? E o Deus, nosso Pai, disse assim, não. E ele disse, então seja feita a vossa vontade. Naquele momento, quando ele estava falando, Deus, dá para me livrar desse cálice? Jesus, naquele momento, estava no ego. Ele queria uma resposta para o ego, não para a alma. Não está difícil, tá? É? Porque, vamos entender, esta energia chamada alma é o núcleo energético que todo ser vivo possui e que está ligado a todos os nossos corpos da formação de um ser vivo. Essa energia que a gente chama alma. Então, quando você fala assim, nossa, eu estou com essa dor, você está se identificando na dor, mas você não é a dor. Não. Quando você encontra um espírito, vamos dizer, no astral, ou em algumas dimensões, o espírito ainda ele está sofrendo, né? Ele morreu de um acidente, de um tiro, ele está sangrando, ele está... Aí você fala assim para o espírito, mas você não é o corpo físico mais. Você tem uma lembrança, né? Porque a célula, ela tem memória. Então, este corpo energético que você tem, tem uma memória. Mas você não é mais o corpo. Este corpo seu, ele não está mais sangrando. Você tem uma memória deste sangramento, deste acidente, e isto parece que te dói. Mas você tem que desassociar agora porque você é um espírito. Você não tem mais o corpo que dói. Há cerca de 4 meses, num trabalho que nós temos aqui no domingo, teve uma pessoa aqui que disse assim, que faleceu com um problema no seio, teve um câncer violento, e ela disse assim, eu ainda sinto dor no seio, dor nas costas. E é interessante que a médium depois ficou 10 dias com essa dor. Porque a lembrança do sofrimento foi tanta, mas aí que está, é isso que a gente precisa começar a pensar. Quando você se identifica com a dor, você não é a dor. Quem sente dor é o ego, a formação, né, que sente a dor. Você, no caso, não era para sentir aquela dor. Você, que eu digo, é a alma, né? Por que está sentindo essa dor? Porque você habita uma estrutura material, por enquanto, de passagem no corpo físico, que existe algumas características e algumas funções, mas você... Alma, se você for pensar, você não vai sentir dor. Não sei se eu estou explicando. Ou seja, e por que o espírito, Sirmê, quando desencarna, por exemplo, de qualquer doença, ele continua no plano espiritual sofrendo? Muito sim. Por quê? Porque nós somos uma célula. Né? Nós temos várias partículas, nós estamos nesta dimensão, fazemos parte de uma dimensão também astral, fazemos parte de uma dimensão paralela. Vocês já escutaram falar naquela dimensão paralela? Já escutaram falar? Pois existe mesmo, é lógico. Né? Agora há pouco nós estávamos conversando de sonho. Não existem sonhos que parecem realidade? Na verdade não são sonhos, é o quê? É uma experiência extrafísica. Você, o teu corpo físico, ele está deitado. Você sai com o seu corpo astral, com uma partícula dessa consciência no corpo astral. Ok? E você vai ter uma experiência
extrafísica. Quando acaba essa experiência, aquilo que você pode processar do tipo como lembrança, que é permitido, você volta para o seu corpo e você diz: nossa, lembrei, sonhei com você, sonhei com aquilo. Se lembra, a pessoa fala assim: não, ah, sabe o que eu lembro? Mas estava meio confuso, porque o nosso consciente, ele pega só o que é permitido, porque nós, nesse estágio de evolução que nós estamos, nós ainda fazemos comparação. Você, no plano astral, por exemplo, você pega um aparelho, aí você volta para cá e a gente faz uma associação que aquele aparelho é que nem uma antena parabólica. Aí você fala assim: nossa, sonhei que eu estava segurando uma antena parabólica. Só para você ter uma ideia, não era uma antena parabólica, foi o que o teu cérebro, ele associou. Percebe, não? Então, tudo o que fazemos, vamos dizer, aqui, nesse estágio, nessa dimensão, repercute sempre e volta para nós. Tudo que fazemos na sociedade repercute para nós, para o planeta e para tudo. É aquela lei de ação e reação.